Alguns semanas atrás, nós três de delante a questão de bus elétrico que a Ward buscar para o bus. Nós se pergunta na ministra Otmar Odeberg quanto saque custa para isso Aruba e se verdade tem intenção para buscar 4 bus mais se há que saque a Ward declarar na Marte e Anha aqui. Para a mesma pessoa de meio de comunicação, um meio de comunicação local na Aruba também, a tomar nota de saque, ela publicar um artigo e ela toma contato com o diretor de Arubus para apontar aqui que tem de verdade, se em verdade vai buscar 4 bus elétricos, mas mirando que Arubus está pensando de corta 3, o governo está pensando de corta 3 milhões de subsídio, a oco tratamento de begrote, nós temos a nota de ministro de Finanças, nós temos a beleidsvornemen santambe de cada ministério, que ainda cada ministério está trece delante, que está dando um plano para a 2024, que está a visão de cada ministério e como vai executar. Essa aqui, para nossa surpresa, tem o beleidsvornemen aqui do ministro Otmar Odeberg, quarto ministro de Turismo, Transporte e Cultura. Para o que está recordando, transporte, está guardado bizarro. Tem o beleidsvornemen, Arubus tem plano para trazer 4 bus elétricos mais. Agora, ribe pergunta de meio de comunicação na diretor de Arubus, essa aqui também é tempo aí, categoricamente, quando você vai buscar 4 bus mais, e você pensa que não sabe de onde a notícia está sali e nunca atende que o governo tem pensado de buscar 4 bus mais, então agora nós estamos apontando nos meus compras possível. Está parado, tem a beleidsvornemen do ministro Otmar Odeberg de transporte, que você vai buscar 4 bus mais, com a placa aqui, lota pressupostar para buscar 4 bus mais, então de outra banda, você tem diretor de Arubus, está desmentindo, categoricamente, visto que não sabe de onde a notícia aqui a sali, em todo caso, Arubus não tem pensado de buscar mais bus, tem a beleidsvornemen está parado, bom claro, que o bus não low order reemplaçar para bus elétrico, qual está para ajudar a reduzir o gasto a largo prazo. Pero a pergunta está no ministro Otmar Odeberg, diretor de Arubus, agora, quanto é bus aqui está custa para isso Aruba? E o que está o return on investment de primeiro bus? E se a primeira falha, para nós compreender, for de fuente na fidedigno, que o primeiro bus aqui não dá um resultado, e não pode subir nem ser Teixe, nem ser na Lago Heights, pensei ter motivo que ela guarda mandar back, então agora, para que está vai over para comprar 4 bus mais, botei um governo que está vai castigar o pueblo aqui, com 110 milhões de florins na medida, então botei em placa assim, para comprar 4 bus elétricos, que para mim não dá um resultado, então isso aqui torna a coisa contraditório que o governo aqui está assim, de um bando, bota corta, bota castigar, estão demais necessidade de uma comunidade, bota castigar e handicap, não, bota castigar e menos, estão mais vulneráveis de uma comunidade aqui, bota vai cobra para pique sushi, então de outra banda, bota em placa para pagar para o coordenador, bota em placa para viajamento, bota em placa para forlecht e promoção, então bota em placa para 4 bus elétricos mais.